Senhor. Dar um aplauso ao Senhor nosso Deus. Dá o teu grito de liberdade. Dá o teu grito de liberdade. Grande tu és, grande Jesus, filho de Deus, adorado neste lugar.
Aleluia. Senhor, vamos dar mais um aplauso ao Senhor nosso Deus. Se você quiser se assentar, aleluia, glória a Deus. Minha esposa está por aí? Aleluia. Onde está minha marida? Senhora Dalila Costa, por favor, comparecer aqui na plataforma. Aleluia. Quantos sentiram a presença de Deus fisicamente aqui nessa noite? Pelo menos um arrepiozinho. Levanta a tua mão assim. Deus está neste lugar. Glória a Deus. Apresentar para vocês a minha esposa. Tem que apresentar que eu estou sem aliança hoje, então tem que apresentar a esposa. Vem cá, amor. Sobe aqui. Grande pregadora. Ah. Mulher de Deus. Bonita. Obrigado. E tem que te apresentar que eu estou sem aliança. Minha aliança está na carne, olha só. A aliança está apertada, tive que tirar. Mas o coração está firme. Quero pedir desculpa a vocês por comparecer num lugar público sem as minhas alianças. Viu, querido? Deus abençoe. Viu? Amém. Só casando. Vai lá. Eu tenho aqui. Vamos aplaudir o Senhor pela vida dela, queridos. Aleluia. Está conosco também o meu filho, Davizinho, o meu administrador, o seu Marcelo Viana, está aqui. Ó. Deus abençoe, Marcelo. Glória a Deus. Queridos, eu quero abrir a Bíblia com você. Quero abrir a minha Bíblia e você vai abrir a sua Bíblia. Nós vamos falar sobre avivamento. Diga avivamento. Diga bem forte, avivamento. O que é o avivamento? Eu ganhei uma Bíblia, na versão King James, chamada Bíblia do Avivamento. E na primeira página tinha talvez a melhor definição de avivamento que eu já havia lido. Avivamento é o mover de Deus numa época específica, num lugar específico, com um povo específico, visando um fim específico. E hoje eu quero falar exatamente dessa última frase, é um fim específico. Diga assim, todo avivamento tem um fim específico. Quando Jesus Cristo, ele se manifestou em carne, ele veio, viveu no nosso meio, ele fez milagres, mas cada coisa que ele fazia tinha um objetivo específico. Ele fazia milagres para que os seus discípulos crescem nele. Ele morreu na cruz. A morte de Jesus não era um fim em si mesmo. A morte de Jesus era um meio. Através dela, as pessoas iriam poder receber o Espírito Santo que Adão havia perdido lá no Éden. Amém, querido? Diga assim, todo avivamento tem um objetivo. Então, é muito gostoso um culto como esse. Meu Deus, que maravilha. Presença de Deus, estava ali sentindo no período do louvor, agora também a presença gostosa de Deus sobre nós. Vocês já testemunharam que sentiram essa presença de Deus, mas tudo isso, se isso não virar coisa, se esse mover de Deus não virar substância, com o tempo você perde. Eu já tive pessoas que chegaram para mim dizendo, pastor Cirilo, eu não sou mais aquele, eu não sou mais aquela, eu não consigo mais sentir a presença de Deus como eu sentia antes.
E a resposta é muito simples: é porque você sentiu e você não fez nada, então você perdeu. Se Deus vai tocando uma pessoa, tocando, ela não faz nada, fica um calo na pessoa, a pessoa vira um grande calo. Calo é aquela parte do corpo onde você toca e já não sente mais nada. Amém? A outra coisa que pode roubar o mover de Deus é o pecado. O pecado no Velho Testamento era comparado com a lepra, a doença da lepra. Se você não sabe, para um médico determinar se a pessoa está ou não leprosa, ela vai até o consultório, o médico pega aquele lugar suspeito e pega uma agulha e toca na pessoa e pergunta: você está sentindo alguma coisa? A pessoa diz: não, estou sentindo nada. Diz: então você está com lepra. Então, se você para de sentir a presença de Deus, ou você está com lepra espiritual ou com calo. Amém, queridos? Mas diga assim: eu estou fora. Eu quero estar sempre sensível à presença de Deus. Amém? Se tem lepra espiritual, hoje Jesus vai passar um remédio poderoso. A cor é de metiolate, vermelhinho, mas é o sangue do Cordeiro que passa sobre você, limpando toda a lepra, em nome de Jesus. Só quem crê vai dizer glória a Deus e vai aplaudir o Senhor. Quem não crê pode ficar calado. Amém? Glória a Deus. Então, o avivamento, ele tem um objetivo. Se ele não virar substância, você perde. Ele passa por você e você perde. Eu quero falar sobre isso hoje. Abra sua Bíblia em Tiago, capítulo 2, versículo 14. Tiago 2,14. Estou levemente desconfiado que você é a Júlia, não é? Deixa eu te dar um abraço, vem cá. Precioso, querido. Estou tendo a chegar. Sabe quem é essa moça? Eu estava gravando um CD e um dia eu estava lá em casa, liguei para o meu produtor, falei: eu vou ir, não estou fazendo nada, vou dar um pulo aí. Nesse espaço de eu sair de casa e ir até lá, ele se encontrou com a Júlia. Não sei se as histórias vão bater agora, que eu vou ver se o camarada é fera mesmo. Ele encontrou com a Júlia, não sei, acho que você que conheceu ele, né, Júlia? Júlia falou: te conheço. Ele olhou assim, porque ele era um produtor que gravava muita gente, e o pai da Júlia é um músico famoso aí no cenário nacional. E a Júlia tinha 14 anos de idade, né? Não vou revelar a sua idade não, viu, Júlia? Vai ficar tranquilo. 33, a idade de Jesus, ela já mandou aqui. É solteira, viu, gente? De repente tem alguém orando aí, ó. Não é não? Depois ela conversa. Aleluia. Bom, esquece, mas tem a Sandra que é... Sandra também não pode. Ixi, amigo. Quem é solteira aqui? Fica de pé as moças, por favor. Pra eu não passar mais vergonha. Porque, de repente, o camarada vem aqui olhando. Foi num evento como esse que Deus me arrumou minha esposa. Brincadeiras à parte. Mas então, querido, quando eu subi no escritório do meu produtor e falei assim: cara, aconteceu algo interessante. Eu encontrei uma pessoa. Eu falei com ele assim: chama ela para gravar no CD. Ele falou: você não sabe se é ela ou se é ele. Falei: pode chamar, Deus está mandando chamar. Não, ele ia falando, é a Júlia. Eu falei: chama ela para cantar no CD. Eu conheci ela quando ela tinha 14 anos. Eu falei: cara, chama ela para cantar no CD. Você não está entendendo? O Espírito Santo está chamando ela. Aí começamos a procurá-la.
ligamos para casa, achamos o telefone, ligamos para casa da sua tia. Pergunta, onde está? Queria falar com a Júlia. A Júlia está no presídio. Eu falei, opa. Aí o Rubinho falou assim, meu Deus. Eu falei assim, não, Rubinho, é ela mesma, está evangelizando. Aí a tia falou, não, porque ela faz visita no presídio de mulheres. É ela, pode chamar, só Deus está mandando. E aí ela foi, gravou, maravilha, já me abençoou tanto, mas eu não a conhecia, estou conhecendo ela agora. Só fiz por obediência à voz do Senhor. Amém? Quer dizer que foi um prazer recebê-la ali, viu? Que Deus te honra, é um tempo novo na tua vida, em nome de Jesus. Viu, Júlia? Preciosa. Mas a gente não se conhece, é o primeiro abraço. Eu estava aqui pensando, eu estou desconfiado que essa menina é ela. Eu vi ela cantando aqui, a voz igual e tal. Estou feliz por isso. Amém? Glória a Deus. Vamos aplaudir o Senhor pela vida dela? Deus vai usar muito a vida dela, em nome de Jesus. Já tem usado, né, Júlia? Tiago capítulo 2, verso 14. Diz assim: meus irmãos, qual é o proveito se alguém disser que tem fé e não tiver obras? Pode acaso semelhante fé salvá-lo? Se um irmão ou uma irmã estiverem carecidos de roupa e necessitados de alimento cotidiano, e qualquer dentre vós lhes disser, ide em paz, aquecei-vos e fartai-vos, sem contudo dar-lhes o necessário para o corpo, qual é o proveito disso? Assim também, a fé, se não tiver obras, por si só está morta. Então, o que é avivamento? Avivamento é a fé viva. Amém? Avivamento é a fé viva. E pelo que a palavra de Deus diz, se você continua lendo, lá no versículo 26 diz assim, porque assim como o corpo sem o espírito é morto, assim também a fé sem obras é morta. Ou seja, as obras são, a obra é o espírito da fé. Assim como tem um espírito dentro do teu corpo, se não tivesse, você seria um defunto. Assim também a tua fé, se ela não tiver obra, ela é um defunto. Eu não estou dizendo que você não tem fé. Só estou questionando hoje é se ela está viva ou se está morta, ok? Senão você vai dizer, eu fui na escola do clamor, pastor Cirilo queria casar uma menina que não queria casar, e depois ainda falou que eu não tenho fé. Não, não estou dizendo que você não tenha fé. A minha questionamento hoje é se você vai decidir que essa fé seja uma fé viva, atuante, ou uma fé morta. Você é crente, amém? Mas a minha pergunta hoje é se você é um crente, é uma crente avivado, se a fé está viva. Amém, querido? Porque se não está, nós precisamos dar um choque nela hoje, precisamos ressuscitar a sua fé, porque o mundo precisa de fé viva, de pessoas que têm fé viva, de pessoas avivadas pelo Espírito Santo de Deus. Amém? E isso só se dá através das obras. O apóstolo Tiago chega a dizer, no versículo 14, será que essa sua fé sem obra pode te salvar? Será que a fé sem obra, ela pode salvar uma pessoa? Nós confundimos muito isso, porque nós fomos criados em uma doutrina complicada. A teologia na igreja às vezes é muito fraca, né? Não basta fazer nada, é só crer em Jesus, só pela fé. Por que você crê assim? Você crê assim porque está escrito lá em Romanos, capítulo 2, verso 3. Pode anotar na sua cadernetinha aí, vai lá. Anota aí. Você crê que basta crer e não precisa fazer mais nada. O mundo vai mudar só porque você é crente. O seu vizinho vai se converter só porque você é crente. A sua igreja vai crescer só porque você é crente, você ora fervoroso, você não faz nada. As nações serão impactadas, mas você não precisa nem ir lá. Diga assim, nações. Ou eu fico brincando, mas
Eu não tinha nenhuma visão de nações. E um dia no Fogo e Glória, estava lá no Fogo e Glória, estava no portão assim do SESC, o Ricardo chegou a botar a mão no meu peito e orou por mim, aquilo começou a queimar, as nações entraram dentro de mim. Amém? Eu falo com ele, eu sempre honro ele com isso. Ele não é normal, mas é um cara cheio de fé viva. Romanos 3, 28, o que está escrito na sua Bíblia? Concluímos, pois, que Romanos 3, 28, pessoal. Romanos 3, 28 diz, concluímos, pois, Paulo chegou à conclusão aí, concluímos que o homem é justificado, pode ler aí, está desse jeito, concluímos, pois, que o homem é justificado pela fé, e o resto do versículo? Mas e o resto? Da lei, isso aí está falando de obras da lei. Ele está dizendo que ele chegou à conclusão que ninguém mais é justificado por obras da lei. É pela fé, fé na única obra, no único sacrifício, que é o sacrifício de Cristo Jesus. O que é a obra da lei? A obra da lei é sacrificar o cordeiro, a obra da lei é circuncidar o filho ao oitavo dia, guardar dias e anos, isso é a obra da lei. Hoje você não pode mais sacrificar um cordeiro para ser salvo, porque seria uma abominação ao Senhor. Eu gosto muito de ir a Israel e ter uma promessa de que o templo vai ser reconstruído, que os judeus vão sacrificar. Eu vou muito, porque no dia que reconstruir, eu nunca mais piso lá, para não correr o risco de eu ser confundido na multidão, que eu estou oferecendo um outro sacrifício, além do sacrifício de Cristo. Está entendendo? Diga assim, um único sacrifício é suficiente, será suficiente. Foi suficiente. É o sacrifício de Cristo. Isso é obras da lei. Ninguém mais vai ser justificado por obras da lei. Mas Tiago não está falando de obras da lei. Tiago capítulo 2 está falando de outro tipo de obra. Ele está falando da atitude. Diga atitude. Que a minha fé vai gerar. Amém? A fé, a minha fé me leva a ser um evangelista. Esse ser um evangelista é essa obra. A minha fé me leva a repartir o meu pão com o faminto. Esse repartir o pão com o faminto é a obra da minha fé. A minha fé me leva a ajudar, você que é mulher, ajudar a sua vizinha que ganhou neném, você vai lá, ajuda, limpa a casa. A fé em Cristo te move a fazer coisas que normalmente você não faria. Você diz assim, eu vou dar essa oferta para aquela pessoa que está desempregada, porque eu sou crente. A minha fé me leva, me move a fazer isso. Está entendendo? Essa obra é a prova da sua fé. Sem essa prova, não há salvação. O apóstolo Tiago continua dizendo assim, olha só, capítulo 2, versículo 15, se um irmão ou irmã estiverem carecidos de roupa e necessitados de alimento cotidiano, e qualquer dentre vós lhes disser, vão em paz. Vou te dar uma palavra profética aqui, irmão. Pastor, eu tô com minha barriga está roncando, eu tô com fome. Vem cá, querido, vou orar por você. Vou te dar uma palavra profética. E a sua fome vai passar agora. Tudo bem, você pode dar uma palavra profética. Por causa da sua palavra, Deus vai levantar alguém lá na esquina que vai dar um pão para ele. Você falou e o outro fez.
é aquilo que você faz, é que te define. Diga, o que eu faço é o que me define. Assim como apenas uma palavra não mata a fome e não cobre o frio, assim também, só falar que é crente não resolve, você tem que agir. Ah, pastor, mas avivamento não é um culto animado, igual nós tivemos aqui? Poder de Deus, gente caindo? Não, que isso é resultado de avivamento. E isso também é um investimento de Deus na sua vida. Quando você chega numa igreja, ali chega um irmãozinho que deu carona para o outro. Chega outro irmãozinho que naquela semana dirigiu uma célula. O outro emprestou a casa para a célula, é um anfitrião. O outro foi buscar os novos convertidos lá no bairro longe. E a semana está passando. O outro ajudou a mãe, ajudou o pai, serviu alguém, serviu aquilo, ministrou louvor. Aí, quando reúne no fim de semana aquele povo, cada um fez uma coisa, ele já vem cheio da glória de Deus. Aí o instrumentista vai afinar o violão, eles pensam que já começou o louvor, já começa a cair. Está todo mundo morrendo de sede. Quando eu chego num lugar que começa e já vem aquele mover de Deus, eu falo assim, eita povo poderoso, meu Deus. Esse povo está cheio de boas obras. Pode procurar aquele tanto. Está todo mundo fazendo alguma coisa. Quando você faz, você atrai o Espírito de Deus para a sua vida. Amém? Você pode ir em cultos de avivamento, vez após vez, e ser tocado pela glória de Deus. Mas isso é um investimento para você sair daqui fazendo algo. Essa escola do clamor de 2012 na tua vida é para você sair daqui fazendo algo, para você sair daqui quebrando tudo. Amém, querido? Aleluia. Senão, ano que vem, 2013, lá vem você. Oi, Ricardo, tudo bem? Estou tão vazio. Eu vim aqui, vou me encher de novo. Aí vem. Pá, sai daqui. Chega lá e senta na cadeira. Tum, e lá vai passando o ano do 2014. Oi, Ricardo. Tudo bem, Ricardo? E vai, meu amigo. Minha amiga, escuta o que eu estou te falando. Você vai sair daqui para fazer algo. E essa unção nunca vai te abandonar. Se você está entendendo, dê um glória a Deus, um aplauso. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Se Deus te trouxe aqui, é porque Ele já tem colocado algo no teu coração. Amém? E isso que Ele colocou no teu coração é que vai definir você. Você é definido, opa, por aquilo que você faz. E aquilo que você escolhe para fazer é que enobrece você. A Madre Teresa de Calcutá era feia, baixinha e pobre. Mas foi uma das mulheres mais famosas do mundo por causa da causa que ela abraçou. O tamanho da sua causa é o tamanho da sua fama. Porque ninguém é famoso. Fama é uma coisa que as pessoas te dão. Fama é uma coisa que a causa que você abraça, ela te dá. A causa é famosa. Amém? Você acha que o Ricardo é famoso por causa da causa que ele abraçou. Aquela causa é famosa. Se ele largar aquela causa, ele é um mané. Diga assim, a minha fama está na minha causa. Então você vai sair daqui, você vai abraçar uma causa. Você vai abraçar alguma coisa, ah, mas não tem certeza, abraça a si mesmo. Depois Deus vai dizer, ó, não é essa não, é a outra. Amém? Pelo menos já sabe abraçar.
Mas alguém me dirá: tu tens a fé e eu tenho as obras. Mostra-me essa sua fé sem as obras, e eu com as obras te mostrarei a minha fé. Crês tu que Deus é um só? Quantos aqui creem que Deus é um só? Aleluia, fazes bem. Até os demônios creem e até tremem. Demônio avivado, né? O bicho fica tremendo. O problema do demônio é que ele crê, ele treme, mas ele não faz a vontade de Deus. Ele não obedece a Deus, ele não vai lá fazer a vontade de Deus. Mas você vai. Só aqueles que vão, vão dizer amém. Os que não vão, pode ficar calado. Aleluia, aleluia. Agora, só aqueles que vão fazer a vontade de Deus vão aplaudir. Os que não vão, não aplaudem. Aleluia. Eu vou. Aleluia. Aleluia. Oh. Glória a Deus. Deus tem uma obra na tua vida. Deus tem uma obra na tua vida. Olha. Queres, pois, ficar certo? Você ainda está com dúvida, né? Se você quiser ficar certo, às vezes você é um homem insensato, como está escrito aqui, ó. Queres, pois, ficar certo, ó homem insensato? Quem sabe você é uma mulher, uma moça insensata, eu estou falando de obra, você vai sair daqui achando que basta crer mesmo. Mas queres tu ficar certo, ó insensato, de que a fé sem as obras é inoperante? Não foi por obras que Abraão, nosso pai, foi justificado quando ofereceu sobre o altar o próprio filho Isaque? Vê como que a fé operava juntamente com as obras. Se você não botar o pé na estrada, a mão na massa, a fé não vai se manifestar. Você pode se arrepiar aqui da rodopio, flutuar. Levitar, né? Levita tem que levitar. Mas se você não botar a mão na massa, a fé não vai entrar em operação. Amém, queridos? Vê como a fé operava juntamente com as obras, com efeito. Foi pelas obras que a fé se consumou. Diga, pelas obras a fé se consumou. E assim se cumpriu a escritura que diz: ora, Abraão creu em Deus e isso lhe foi imputado para a justiça. Ele foi chamado também amigo de Deus. Porque aqueles que fazem são amigos de Deus. Às vezes, você serve na igreja, você até critica o líder que está lá fazendo. O cara é chato, mas ele é trabalhador. Aí no final da semana Deus chama e fala: vem cá, meu amigo. Eu sei que tu é chato, cara, mas você é necessário na minha obra. Você não fica só falando, criticando os outros, achando que é mais esperto que todo mundo. Que a Bíblia diz que o preguiçoso, ele se julga mais sábio do que 8 sábios, né? Ele sempre tem uma forma diferente de fazer a coisa e nunca faz nada. Olha, se a gente fizesse assim, o cara é um planejador, ele é um arquiteto espiritual. Para com isso, faça alguma coisa. Seja conhecido não pelas suas grandes ideias, mas pelos seus grandes feitos. Amém? Ou pelos pequenos feitos, mas pelos feitos. Está entrando em você essa palavra? Verificai, verso 24, que uma pessoa é justificada por obras e não por fé somente. Entende que o apóstolo Paulo estava falando sobre obras da lei e o apóstolo Tiago está falando sobre a atitude que a tua fé te faz tomar. Amém? Teve um grupo do Clamor que foi na África esse mês passado, né? Novembro. Fizeram alguma coisa. Agora você me conta, quem é que foi mais abençoado? Foram os africanos ou foram eles? Foram eles. Por que eles foram abençoados? Porque voltaram cheios de vida.
porque fizeram alguma coisa. É claro que os africanos foram abençoados. Você tem que entender que você tem que fazer alguma coisa, não tanto por causa do necessitado, é por sua causa, senão a sua fé vai morrer. Entendeu? Deus é esperto. Deus sabe que se ele não fosse assim, que todo mundo ia ficar sentado esperando ele fazer tudo. Vai lá, Senhor. Envia o teu anjo. Só que a palavra anjo significa mensageiro. Quem sabe você é o anjo de Deus na vida daquela pessoa. Você tem que ficar assim, ô, Senhor, deixa eu ir. O Senhor fala assim, fica quieto aí, menino. Deixa eu ir, Senhor. Fica quieto, menino, vou enviar o anjo lá. Não, deixa eu ir, Senhor. O apóstolo Paulo falou sobre obras da lei, mas o apóstolo Paulo ele fala sobre boas obras. Abra a tua Bíblia em Efésios capítulo 2, verso 8 em diante. Aqui, Tiago fala das boas obras. Paulo fala das obras da lei em Romanos 3, 28. Mas aqui, em Efésios 2, 8, ele sintetiza as duas coisas. Ele diz assim, né? Pois pela graça sois salvos, mediante a fé. E isso não vem de vós, é um dom de Deus. Não de obras, para que ninguém se glorie. Mas no versículo 10 ele diz, pois somos feitura dele, criados em Cristo Jesus para as boas obras. As quais Deus de antemão preparou para que andássemos nelas. Então primeiro ele fala de obras da lei, olha, pela graça sois salvo através da fé. Isso não vem de você, eu não estou falando sobre a sua fé humana, que você pode colocar num ídolo, colocar numa vaca, né? Não, porque o hindu ele crê que a vaca é Deus. Existem dois tipos de fé, a fé humana e a fé sobrenatural, a fé que vem do céu. Todo ser humano ele nasce crente, é por isso que você pode crer, tem índio que crê que a árvore é Deus, tem índio mais avivado que crê que a floresta inteira é sagrada, amém? Então, você vê pessoas crentes assim, andando naquela procissão, seguindo um pedaço de barro, de madeira, a fé é dela. Você não deve nem criticar isso, porque você corre um grande risco, a pessoa olhar para trás e falar assim, a fé é minha, eu ponho ela onde eu quiser. Entendeu? O que você fica crendo nesse pedaço de madeira? Fala, e daí, é da sua conta? A fé é minha. Eu creio no que eu quiser. Se eu quiser crer que essa caixa aqui é um Deus, eu creio. Oh, meu Deus. O que você tem com isso? Mas, diga mas, existe uma fé sobrenatural. Quando Deus coloca esta fé sobrenatural dentro da gente, a gente não consegue crer no ídolo, a gente só consegue crer em Deus. A gente não consegue crer na derrota, só consegue crer na vitória do Senhor. Amém, queridos? Você olha para o mar e vê um piso de cimento. Você olha para os leões e vê gatos. Você olha para a fornalha sobremodo acesa e vê uma lareira. Amém? Você está entendendo? Por causa da fé sobrenatural. Ela vem do alto e ela é colocada dentro de nós pelo Espírito Santo. Só você que crê vai dizer glória a Deus e vai aplaudir. Quem não crê pode ficar aí quietinho. Aleluia. Amém? Pela graça sois salvos através da fé. Isso não vem de vós, é um dom de Deus. Está lá em 1 Coríntios 12, 9. O dom da fé. Está lá em Judas, versículo 3. Judas diz assim, olha, eu estou exortando você a lutar, a batalhar diligentemente pela fé que foi dada aos santos, que foi entregue à igreja. Há uma fé sobre nós hoje. Amém? Há uma fé em você. Como que uma pessoa que odiava crente, odiava a Bíblia, odiava Deus, de repente, que a pessoa converte, ela ama crente, ama a Bíblia, ama Deus. Não conseguia entender nada da Bíblia, passa a entender. Não foi a pessoa que mudou. Alguma coisa mudou a pessoa.
É essa fé sobrenatural que entra. Amém? Eu quero que você imagine o apóstolo Paulo lá na Macedônia. De repente está passando lá um soldado romano que nunca viu falar de Cristo, que nunca viu falar de nada, e de repente Paulo chega e fala assim, ó, eu quero falar de Jesus. Amém? Fala, Jesus? Que tal de Jesus é esse? Jesus Cristo, Filho de Deus, que morreu para pagar os seus pecados. Mas eu não vim falar, não. Eu vou te dar uma prova disso. Eu vou orar por você e vai entrar dentro de você uma fé sobrenatural. E você vai começar a crescer. Quer receber esse Jesus? Eu quero. Aí Paulo põe a mão e diz assim, Senhor, dá ele o dom da fé. Abre os olhos do coração dele. O soldado fala, opa, é o que eu sempre busquei minha vida toda. Que coisa maravilhosa. Amém? A fé sobrenatural, quando ela entra, ela muda a vida de uma pessoa. Você está entendendo? Agora, ela pode crescer, aumentar. Deus aumenta-nos a fé. Ou ela pode diminuir e até morrer. Não estou dizendo que ela não esteja dentro da pessoa, mas ela pode estar morta. Falta de obras. Falta, entendendo? Cada situação que surge na tua vida é uma oportunidade na tua vida. Cada vez que você se levanta e dá uma oferta no altar, aquilo ali é boa obra. Cada vez que você entrega o teu dízimo lá na tua igreja, aquilo ali são boas obras. Participa das coisas da igreja. Amém, queridos? Está entendendo? Então o apóstolo Paulo diz assim, não vem de obras para que ninguém se glorie, não vem de obras da lei, mas nós somos feituras dele. Diga, eu sou feitura dele. Criado em Cristo Jesus, para as boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que eu andasse nelas. Lá em Hebreus capítulo 11, conta a história dos heróis da fé. E você vai notar que todo mundo está ali porque fez alguma coisa. Amém? A fé sobrenatural moveu aquelas pessoas a fazerem alguma coisa. E essa fé, ela está dentro de você. Em alguns está viva, em outros ela está latente, dormindo. Mas hoje, nessa noite, eu quero pedir a você para dar uma sacudida espiritual na tua vida, para despertar essa fé. Amém? Eu quero que você receba uma inteligência espiritual hoje. E você comece a ver as coisas de forma prática. Amém? Você, tudo bem, você pode pegar as estacas, né, ungir as estacas e fincar em volta da sua cidade. Mas você tem que cair para dentro da sua cidade também. E Deus me dá uma estratégia para evangelizar essa cidade. Eu vou começar por uma casa, no nome de Jesus Cristo. E Deus vai mudar a história dessa cidade. Em nome de Jesus. Você tem que pedir a Deus uma inteligência espiritual, uma estratégia para colocar a tua fé em operação. Amém, queridos? Eu creio que uma das grandes revelações de Deus nos últimos tempos, que veio assim com o avivamento, a presença de Deus, foi o mover dos pequenos grupos, das células, ou do nome que você quiser chamar, porque o nome não muda a coisa. Eu posso chamar essa Bíblia aqui de tudo, de livro, de Bíblia, de tudo. Não é o nome que vai mudar a substância. Amém? Eu sou, graças a Deus, amigo do apóstolo René Terranova. O Laude Jair, que é o representante do G12 no Brasil, foi meu colega de seminário. Já conversamos, batemos vários papos sobre o assunto. Amigo do pastor Abe Uber, pastor Aloysio da Videira. E sabe o que eu falo com eles? Falo, queridos, Deus, célula é algo que Deus deu para a igreja. O problema é que fica um tanto de gente reivindicando a paternidade. Aí muda os nomes aqui, muda os negocinhos ali, muda. E assim, não, é a minha visão, o outro é a minha visão. Não, é a visão de Deus, e Deus deu para a igreja. Amém? Você sabe por que Deus deu para a igreja? Porque estava acontecendo um grande mover de Deus, e Deus queria pegar o ministério e colocar na mão dos santos.
Deus queria pegar o ministério, que antes era só na mão dos pastores, de grandes homens e mulheres de Deus, aleluia, e colocar na mão dos irmãozinhos simples, para que eles pudessem quebrar tudo, para que eles pudessem ganhar alma, edificar, abrir a casa, e começou aquele grande mover da igreja. Amém? Se você crê nisso, dê um glória a Deus bem forte. Amém? Aleluia! Então, um empresta a casa, o outro empresta o carro, a igreja começou a se movimentar, e aí começou a haver um crescimento espantoso no Brasil. Porque a igreja começou, a fé começou a virar substância. Estava cheio de crente na igreja, mas a fé estava dormindo. Começou a trabalhar, veio para fora. Você acha que ser crente é só ficar arrepiado e botar a mão na cabeça de alguém? Não. Quando você abre a casa e você faz parte da estratégia de Deus para a salvação das pessoas, aí você olha assim, passa 2 meses, 3 meses e fala, meu Deus, minha vida está diferente. Está alguma coisa, está gostoso. Eu estou me sentindo um Obed-Edom, estou sentindo prosperidade, estou sentindo que eu posso ficar feliz tendo ou não tendo. O que está acontecendo comigo? A minha fé está crescendo, aleluia. Amém, querido? A minha fé está crescendo, porque você está fazendo. Agora, recusa-te a ser somente aquele que fala. Amém? Suponhamos, o Ricardo é um profeta de Deus, ele tem um ministério profético. Mas suponhamos apenas que ele subisse na montanha e ficasse lá só falando. Você não estaria aqui hoje, porque para fazer isso aqui hoje, alguém teve que se mover. Ele não estaria onde está hoje, porque para ele estar onde está hoje, ele foi fazendo coisas. A fé dele levou ele a fazer coisas. Ele começou a pregar, a fazer conferência, e gravou CD, escreveu livro, e gritou nações para todo lado. Nações, nações, nações. E Deus trouxe até aqui. Amém? Então você tem que sair daqui, pegar o exemplo. Já imaginou se eu tivesse ficado só na minha casa, falando, meu Deus, é tão linda essa visão, que maravilha. Não, meu irmão, Deus me deu uma visão. Deus me botou uma mulher na fila do bebedouro, certa vez na igreja. Ela olhou para mim assim, Deus está me dizendo que vai te levantar para gravar CDs. Ele vai te dar canções que vai mudar o coração, a mente e o comportamento da igreja no Brasil e no mundo. Eu falei, mundo? Eu nunca tinha ido nem no Paraguai. Entendeu? Aliás, até hoje eu nunca fui no Paraguai. Mas eu vou lá, em nome de Jesus. Aquela nação, Deus vai salvar aquela nação. Já fui no Uruguai, né? Mas, então, 2 semanas depois eu sonhei com a primeira música. Aí depois eu sonhei com a segunda. E foi vindo sonhos, arranjos, aquela... Eu deitava na minha cama e eu produzia um disco. Pá. Meu Deus! Acordava no outro dia cantando outra canção. E até hoje, sabia? Esse CD novo tem 3 canções que eu sonhei. É o reguezinho, o cálice e o pão. E eu estou lá em casa dormindo, como eu faço quando eu estou em casa de noite, assim eu durmo. Eu tive um sonho. E todo o Brasil cantava essa música, inclusive a igreja católica, tudo. Aquela festa, aquela alegria na hora da ceia. Amém, querido? As pessoas se abraçando e tal. E eu gravei exatamente como eu vi. Né? E aí Deus nos deu algo assim que o ritmo parece com o Brasil todo. Né? Deus também me deu a canção que eu e Júlia cantamos juntos. Eu estava deitado na minha cama e, de repente, eu estava numa igreja ensinando a canção para a igreja. Assim, o meu louvor. E aí eu falava assim, as mulheres cantem após mim. Isso no sonho. E as mulheres, meu louvor, meu louvor, meu louvor, eu ofereço a ti o meu louvor, meu louvor, o meu louvor, meu louvor, o meu louvor, ofereço a ti ao Criador do céu. Ao Criador da terra, ao Criador do mar, ao Criador das
água. A Ele seja o meu temor. Glórias ao Seu nome. A Ele seja minha adoração, pois o Seu reino vem. A Ele seja o meu temor, glórias ao Seu nome. A Ele seja minha adoração para sempre. Palmas para Ele. Só os crentes avivados batem palma. Aleluia. Aleluia. Então, aí eu ia ensinando a música e Deus falava, ia conversando com o Senhor. E Ele falava assim: olha, eu quero ouvir essa canção, quero ouvir a minha igreja cantando essa canção. E eu falava com Ele: mas por quê, Senhor? Ele falou assim: porque nós vivemos dias em que a minha glória tem sido dada aos ministros e não a mim. As pessoas ficam mais empolgadas quando veem um ministro do que a minha presença. E diz assim: mas a minha glória eu não dou a outro, e o meu louvor eu não dou à imagem de escultura. Ele dizia assim: enquanto a minha igreja cantar essa canção, eu vou recapturar o coração dela. Porque nós vivemos no Brasil tempos de idolatria. Às vezes o fogo está caindo, a pessoa está preocupada em tirar uma foto. Infelizmente, eu estou falando de fatos reais, que é capaz de existir até essa kind of sinner. Assim. É capaz de existir essa espécie de pecador até aqui nesse congresso. Ah, tirar uma foto. Não está nem prestando atenção na palavra. Por quê? Mas diga assim: misericórdia. Diga: restaura a tua igreja, Senhor. Amém, queridos? Eu imagino que as pessoas ficavam empolgadas quando Pedro chegava, Paulo, Tiago e João. Mas no Brasil hoje, quer dizer, Deus me falou, né? Não é um julgamento próprio. Está nascendo uma nova geração de crentes achando que isso é que é o certo. E cabe a nós capturar o coração deles para Deus. E amém? Quando você vê uma situação dessa, você chega para a pessoa e diz assim: meu amigo, se tirar a glória de Deus daquele cara ali, vira um manezão. Então, o que você admira é a glória do Senhor. Busca ela para você. Deixa ela tocar a tua vida. Amém, queridos? Então, quando aquela mulher me deu aquela palavra, eu podia ter ficado em casa e não feito nada. Eu não estaria aqui hoje. Você tem recebido a palavra de Deus? Sim ou não? Eu estive na Turquia, visitando a Turquia vários dias, viajei lá e fui em várias ruínas. Fui onde era a cidade de Éfeso. O primeiro lugar que eu cheguei foi Éfeso. Eu cheguei e comecei a chorar. Falei assim: meu Deus, o que aconteceu? Eu tenho a minha Bíblia. O Senhor falou para essa igreja. O Senhor exortou essa igreja. Agora eu chego aqui, eu estou num país 98% muçulmano, só tem 5.400 e poucos crentes. O que aconteceu? Eu sabia que o problema não estava em Deus. Mas logo a minha ficha caiu. Por isso que eu comecei a chorar. Deus falou, mas a igreja não escutou. A igreja não andou naquilo que Deus havia falado. Não importa, querido, o tamanho da revelação que você recebe. Ah, pastor, Deus apareceu comigo em sonho e me falou, me levou lá no terceiro céu. Mas se essa revelação não for levar você a uma vida prática, daqui um dia
Eu vou visitar as ruínas da sua vida, como eu visitei as ruínas de Éfeso. E eu sei que você não quer isso, amém, querido? Você quer quando eu chegar na tua vida, eu vejo uma cidade, amém? Viva! Então tem que trabalhar, tem que andar naquilo que Deus está falando. O que é que Deus tem te falado? Pastor, quando eu vejo um mendigo, meu coração... Então vai, querido, dá um banho num, experimenta. Compra uma máquina de cortar cabelo, cortar barba, dá um banho num. Ai, pastor, mas eu tenho nojo. Dá, depois do décimo você acostuma. Vai lá, dá um banho num. Amém? Pega o primeiro. Você vê um mendigo, já cata o primeiro. É você mesmo. Vem cá, meu amigo. Amém? Depois até você pode descobrir que aquele não é outra coisa. Por isso que eu falei, abraça. Eu fiz culto no presídio de Contagem 3 meses. Depois de 3 meses eu falei, isso aqui não é meu negócio. Mas eu fui, amém, querido? Eu fui, foi bom demais para mim, perdi o receio, perdi o medo. Outro dia eu fui lá visitar um detento, amigo meu, que amigo meu é amigo até sendo preso, amém? O cara foi preso, eu fui lá visitar ele, né? Porque ele foi preso, que ele deixou de ser meu amigo. E que eu cheguei lá e veio aquela vontade assim, aí fizemos um culto maravilhoso no pavilhão. Pediu o carcereiro, falou, pode abrir o pátio, eu quero fazer lá dentro. Por quê? Porque aquilo já criou músculo, perdeu o medo, amém, querido? Você vai, você sabe disso, amém? 1 ano já, né? Então, é o seguinte, abrace uma causa. Eu só vim aqui para te falar, assim, não deixe essa escola ser mais uma coisa que passou na tua vida, amém? Glória a Deus. Que isso não seja, mas o rio de Deus... Estava maravilhoso, o fogo de Deus, a chuva, até choveu no dia, aleluia, é profético, aleluia, chuva é profética e tal, e não sei mais o quê, mas eu saí de lá, e o que é que eu fiz? Não fiz nada, estou esperando a próxima. A próxima escola, eu vou fazer minha inscrição. Você deve vir na próxima, mas deve vir carregado de fatos, de substância, amém? Aí você vai chegar, às vezes as pessoas vão pensar que você está até meio insensível. Você está assim, é porque você já é um guerreiro experimentado. Uma guerreira experimentada. Amém? Se eu estou falando com você, só com você, com quem eu estou falando, com quem Deus está falando, você vai aplaudir a Deus. O resto pode ficar quietinho, em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. Amém, queridos? Diga assim, a fé sem obras é morta. Vire para o seu irmão e diga, irmão, tem defunto aí dentro? Ressuscita. Ressuscita. Diga, ressuscita a tua fé. Ressuscita a tua fé. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Existe um livro na Bíblia chamado Atos dos Apóstolos. Esse livro só existe porque os apóstolos agiram. Não é pensamento dos apóstolos, é doutrina dos apóstolos. Sonho dos apóstolos. Não, os caras botaram o pé na estrada. Amém? Botaram a mão na massa, fizeram acontecer. Estava conversando outro dia com o missionário R.R. Soares, ele falou que quando ele começou, ele às vezes chegava em cidade que não tinha nenhuma igreja. A gente só conhece ele pela televisão, né? Mas ele pegava os equipamentos, jogava dentro de um carro e parava numa praça, assim, numa cidadezinha, e fazia uma cruzada, curas, milagres e tal. E às vezes ia parar até na delegacia. E depois ia embora. Hoje nós estamos vivendo, estamos colhendo frutos do que os crentes plantaram no passado, de pessoas que agiram. Pessoas que foram lá, alugaram a loja, botaram cadeira e botaram e creram da forma deles. Que não tem que ser da minha forma, né? E nem da sua forma, pode ser da minha também, né? Creram, fizeram alguma coisa. Hoje essa nação, ela tem 26% da sua população já é crente. Obrigado pela glória a Deus. Também que tem um irmão empolgado aqui com isso. 26% da nação já é crente. Amém, queridos? Se cada um ganhar um, vira 50%. Se você ganhar uma coleguinha sua,
você ganha a sua, colega, você o seu. Um. Mas alguém terá que fazer alguma coisa. Não basta ficar aqui, se ganhar. Não, tem que ir lá e ganhar. Tem que pegar o cara, jejuar por ele, orar por ele, porque ganhar não é convencer no poder da palavra. Ah, pastor, eu não sei convencer. Mas você sabe jejuar, você sabe orar. E na hora que você jejuar e você orar, a fé vai entrar dentro dele. A fé vai entrar dentro dela. Vup! Ele dorme perdido e acorda salvo, em nome do Senhor Jesus. Só os crentes vão glorificar e vão aplaudir o Senhor. Aleluia! Você acha que é difícil porque eu tenho que ir lá e convencer ele? Não, o Espírito Santo vos convencerá do pecado, da justiça e do juízo. Nós morávamos em um condomínio de luxo aqui em Belo Horizonte. O meu vizinho era um jogador de futebol, de frente. Ele chegava com o vidro do carro fechado, com isso filme, abria o portão eletricamente, pulava para dentro e desaparecia. O camarada passou uma semana, duas semanas, três semanas, eu vigiava ele, mas ele chegava e... Zum! Eu falei, camarada. Comecei a orar por ele. Né? É o Alessandro, hoje acho que está jogando no Vasco. Né? Gente boa para caramba. É no Vasco? Coitado, né? É, mas eles bateram o Flamengo, hein? Não? Não, é o sexto time hoje. Sexto não, 26º. Enfim, não interessa, eu não torço pro Vasco não, viu, Alessandro? Se estiver me assistindo, viu, querido? Um abraço aí. Então, um dia, eu falei, bem, vai lá e dá uma cutucada na esposa, né? Foi lá. Falei, vamos lá, juntos, chegamos, batemos campainha. Olha, nós somos vizinhos aqui, é a coisa mais óbvia, né? Nós somos vizinhos aqui na frente, aqui, essa casa bonita aqui. E vocês mudaram para cá, a gente queria colocar à disposição nossa casa, nossa vida, que você precisar, ir com o neném, qualquer coisa, cortar grama, qualquer coisa. Mas, na verdade, a gente queria ministrar o amor de Deus para eles. Aí ela contou, né, que a mulher conta tudo para o marido. E quando ele já chegou de vidro aberto, deu uma paradinha. Falei, e aí, beleza? Beleza. Cumprimentei. Falei, você está qual time? Estou no Cruzeiro. Falei, você está jogando em qual posição? Falei, não estou jogando, não, eu sou reserva. Falei assim, eu vou orar então e Deus vai te colocar você para jogar. Se Deus te colocar para jogar, você sabe marcar gol? Ele falou, sei, porque Deus não marca gol, não, você sabe, né? Deus só põe o cara para jogar. Deus não marca gol, Deus não firma estaca e nem alarga a tenda. Ele só faz transbordar para a direita e para a esquerda. Por isso que a gente tem que trabalhar. É o que eu estou dizendo hoje. Estou sendo muito repetitivo. Mas você tem que sair daqui assim, vou fazer alguma coisa. Amém? Aí eu orei por ele. Veio um anjo, deu uma rasteira no cara que ele era reserva. Botaram ele para julgar, era um amistoso, sem nenhuma importância. Ele marcou dois gols. Veio a Copa do Mundo, o titular foi ser intérprete, porque o cara fala bem alemão, foi ser intérprete lá para uma televisão, não sei bem a história, e ele foi colocado como titular. Aí ele arrebentou, ele marcou gol, o outro chegava lá em casa todo feliz. Maravilha! É Jesus, meu filho. Foi na igreja comigo umas duas ou três vezes, foi na Lagoinha e tal, e depois ele foi para Portugal, mas nunca perdemos a amizade, nunca perdemos a linha direta, né? De vez em quando eu ligo para ele, a gente conversa e tudo mais. Por quê? Porque é muito simples você deixar para lá. Amém? Aí abrimos a célula em seguida, convidamos todo mundo, começamos eu e a minha família. Convidava o vizinho, não vinha, convidamos outro, de repente veio uma vizinha e depois veio o esposo. Começou a reunir aquele povo ali, amante da palavra de Deus, mas não havia conversão, não havia salvação. Aí a minha esposa me chamou e falou, querido, não é a gente que salva. Vamos fazer um jejum? Vamos. Pegamos uma semana, fizemos um jejum pela salvação. Falei, Senhor, queremos salvos, batizados. Aí abriu a torneira do céu. Resumindo a ópera, a célula continua lá, eu me mudei, a célula continua, já foram batizados 28 pessoas. Já. Amém, queridos? Glória a Deus. Glória a Deus.
E hoje a célula é na casa do Geraldo. Geraldo, catolicão, irmão padre. Não queria saber. Batizar ou não batiza? Minha cerveja no largo. Está lá, hoje é o anfitrião. Ele não abre mão. Ele diz assim, daqui de casa não sai. Só se multiplicar. Vai para outra, aqui não sai. Então, é isso. Amém, querido? Deus faz. Tá? Estão, você tem uma ideia, estão a maioria nos Estados Unidos. Tem umas 17 pessoas. Eles não conseguem fazer nada separado mesmo. Inclusive, meu filho, Azaf, está lá com eles, nos Estados Unidos, de férias. Mas vai todo mundo. Ficou igual unha e carne. Coisa maravilhosa. Porque nós fizemos alguma coisa, jejuamos. Você pode jejuar. Eu vou dar um curso básico de jejum aqui agora. Você não come. E aí você consagra aquele não comer a Deus. Fala, Deus, isso aqui, esse não comer, é por causa disso, disso, disso. Amém? Aí se a coisa estiver difícil, ah, mas o cara é viciado em cocaína, você não sabe, o cara cheira desde 14 anos, está com 40. Será que Jesus muda? Muda, muda sim. Se o inimigo é forte, é articulado, aí você tem que fazer um jejum de Esther, né? É, ué, Esther fez 3 dias e 3 noites sem comer e sem beber. Porque se ela não fizesse, a nação dela seria decimada. Ela seria morta. Se você quer ver salvação, se você não quer que o inimigo destrua a sua geração, você vai ter que jejuar. Você jejua 3 dias e 3 noites, meu filho, não, você passa na rua, 3 dias depois você vê o Amã lá. Ó. Você vê o inimigo lá pendurado na forca com a língua para fora e montado num cavalão branco com roupas reais, coroa reais e um tanto de gente gritando, olha lá, mulher de Deus, olha lá, ó. Olha lá, homem de Deus, aquele ali, ó. Aleluia. Homem de Deus, agora você quer essa coisa toda sem o jejum, não tem jeito. Amém? Diga, eu vou fazer alguma coisa. Eu quero concluir aqui dizendo que você pode começar pelo jejum. Sério? Você não sabe o que fazer, faça algo por si mesmo. Fala, Deus, então por não saber o que fazer, eu vou começar com o jejum de Esther. Eu vou jejuar 3 dias e 3 noites. Você não vai morrer. Mas se você morrer, vai ser a morte mais nobre. As pessoas vão chegar no seu caixão, nem vão chorar. Mas olha aqui, ó, homem de Deus, morreu, estava buscando a Deus, aleluia. Morreu, a mulher de Deus morreu buscando ao Senhor, vai entrar no céu, no carruagem de fogo, aleluia. Amém? Aí 3 dias depois, você vai ver que os seus inimigos, a maioria já foram enforcados. Você vê o campo livre diante de você. Mas Deus quer usar a tua vida. Amém, querido? O seu jejum já é uma obra boa. Quantos aqui já estão no ministério? A maioria, né? Glória a Deus. Muito mais você. Você quer ter um ministério realmente rompedor? Ser como uma cunha, uma ponta da adaga mesmo? Em nome de Jesus? Não espere receber isso de outra pessoa. Busque você mesmo. Olhe para Deus. O reino de Deus está dentro de você. O reino de Deus está tudo aí dentro. Jejua até romper o lacre. Aí rompeu o lacre. As pessoas começam a dizer... Olha ali, a mulher de Deus, né? Homem de Deus, aquela moça ali, a menina consagrada, mulher de Deus. E aí a sua fama vai ficando grande. Amém, queridos? Glória a Deus. Eu muito no início, eu tinha o ministério de cura, meu ministério de milagre, era meu. Nós já fizemos muita coisa. Ele levantava aleijado e cadeia de rodas, soltava e caía, levantava de novo, caía de novo, caía de novo. Eu lembro de um senhor, tadinho, era o tio de uma ovelha, era o tio de uma ovelha nossa. Um dia nós saímos, eu e meus discípulos, fomos lá orar por ele, mas fomos assim, determinados. E levantamos aquele velho, tadinho, várias vezes, umas 10 vezes.
Por fim, os discípulos segurando, ele deu um passinho, a gente andou. A gente queria fazer na força do braço, da carne. Não é por força nem por violência, é pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Amém, querido? Toda hora que ele câmera segura ali, eu penso que ele vai adorar a Deus. Esse cara crente, estava aqui na hora do louvor, mas ele estava segurando. Amém, queridos? Mas aí foram tantas as frustrações que depois passou aquele fogo, aquele desejo de ver cura, de ver milagre. Mas um dia eu estava em Lisboa, ia fazer um evento em Lisboa. E Deus falou comigo, estava no apartamento, ele falou assim, olha, agora eu vou te dar, você está pronto. E aconteceu tanto milagre naquele culto, tantos sinais, tantas maravilhas. E tem acontecido por esse Brasil afora, a gente perde a conta. Quantas pessoas curadas de câncer. Eu lembro que orei por uma menina com paralisia cerebral, a Esther, lá em uma cidade do Rio Grande do Sul, numa convenção do Cojuban, Convenção Batista. No final, ali, Deus fez milagres ali, tremendos. No final, veio a família com aquela nenenzinha que não mexia nem o olho, não mexia nada. E, de repente, os pais falaram, não, nós cremos. Ora, porque a gente crê que Deus vai curar a Esther. Orei, eles foram para casa. No ano seguinte, me convidaram para o mesmo Cojuban, em Caxias do Sul. Sabe quem estava lá? A Esther. Sabe o que a Esther estava fazendo? Estava caminhando. Obrigado pela glória a Deus. Esse cara é crente. Aplauda o Senhor. Amém. Por quê? A mãe disse que passaram os meses e ela notou que ela mexia a perna. E ela começou a desafiar ela, tirar da cama, colocar no chão. E ela foi aceitando o desafio. E ela também já estava falando um pouco pastoso, assim. Mas já estava começando a falar. Então, Deus fez um milagre. Aos olhos dos homens da medicina, é impossível de acontecer. Amém? Mas quando eu orei pela Esther, você vai dizer assim, que você viu ela andando e você creu? Não, mas eu também não duvidei. Porque quando Deus chegou para mim e me deu aquela fé, a gente pensa que ter a fé é viver eletrizado 24 horas por dia. Aí você morre, pô. Não, quando Deus te dá a fé, na verdade, a fé arranca a dúvida. Ele remove a dúvida. Você é uma pessoa normal, mas aquela dúvida foi removida. E por que essa dúvida foi removida? Porque eu queria ver milagres, eu queria ver cura, eu queria fazer alguma coisa. E eu, então, apelei, eu fui para o jejum, fui para a oração, fui buscar a Deus. E o jejum rompeu a minha maldade, a minha iniquidade, foi rompendo aquelas coisas que impediam o milagre de acontecer. Até que Deus veio e removeu a dúvida. Amém? Então, eu posso orar para uma pessoa morta. Ela pode ressuscitar ou não ressuscitar, mas duvidar eu não duvido. Eu não consigo mais duvidar. Não é que eu chego assim, agora que vai levantar. Não, eu não sou eloquente, já deu para perceber na minha mensagem, né? Eu não sou uma pessoa eloquente. Eu chego na boa. Sério. Eu chego de boa, oro e simplesmente creio. Amém? Eu estou contando isso, Deus está me orientando a contar essas coisas, não é para me exaltar, é porque, de alguma forma, que de repente começa a criar aquelas barreiras. Não, então eu vou fazer uma grande obra, eu preciso de uma grande fé. Você precisa se livrar da dúvida. Você precisa se livrar desse fantasma da dúvida. Será que Deus vai fazer? Se há pergunta, você precisa se livrar dessa pergunta. Deus vai fazer. Amém? Glória a Deus. Vamos ficar em pé? Cadê o profeta das chaves aqui? Glória a Deus. Então, ato profético é aquilo que vem antes da fé, mas você já tem ideia, você sabe como que vai ser aquela engenhoca, como que Deus vai fazer na sua vida. Amém? Feche os seus olhos.
E à medida que você começar a vislumbrar, a ter esse insight daquilo que Deus quer que você faça, você vai sair do seu lugar, mas só saia depois que você tiver e venha aqui na frente. Se você já teve, você já pode vir. De repente hoje Deus já te levou lá no passado, onde Ele te chamou. Se Deus está te mostrando, não fique no seu lugar, venha. Mesmo que você tenha que parar no corredor, algum lugar, venha. Oh, Deus. Quem sabe Deus vai te usar como um pastor, uma pastora. Mas aí você vai ter que fazer coisas, vai ter que ter estratégia de trabalho. E sabe, Deus vai te usar no ministério de misericórdia. E sabe, Deus vai te usar no ministério de socorro. Vai te fazer um grande empresário, um comerciante próspero para sustentar a obra de Deus, sustentar as missões. Porque ministério não é só o púlpito. Deus pode te usar como um grande político, como um grande médico, como um grande formador de opiniões, como um grande filósofo. Mas em qualquer área que Ele for te usar, haverão pessoas e você terá que fazer algo, e para fazer isso você terá que ter a fé sobrenatural. E se ela for pouca, no momento você vai levantar as mãos para o céu lá, quando você for desafiado por Deus, você vai falar: Deus, me dá da tua fé, porque com a tua fé eu salto muralhas, com a tua fé. Aleluia. Eu não sei quanta fé você tem, mas deve haver um desejo no teu coração de que o monte seja removido. Não basta ter fé, não importa se é o grão de mostarda ou se é do tamanho de um caroço de feijão, o que importa é que você deseja que o monte seja removido. Se você tiver a fé do tamanho de um elefante e não quiser que o monte se remova, de nada vai servir. Por isso, olhe para o teu monte nessa noite. Olhe para a obra que Deus te confiou nessa noite. Olhe para Ele. Olhe para o monte. Olhe para a obra que Deus te confiou. Começa a vê-lo removendo-se. Começa a vê-lo se remover. Você vai sair daqui um guerreiro, uma guerreira de Deus. Um conquistador, uma conquistadora. E que essa unção de conquista, que essa unção de realização, ela esteja sobre ti agora. Essa fé sobrenatural que te leva a conquistar, que te leva a realizar, a dar substância. Oh! Ela está sobre ti agora. Receba. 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 Receba fé.
fé sobrenatural. Isso não vem de vós, é um dom de Deus. É um dom de Deus. Receba agora. Espírito Santo está colocando dentro de você fé sobrenatural. Não importa se é do tamanho de um grão de mostarda. Olhe para a montanha. Olhe para a montanha. Olhe para a montanha. Olhe para a obra que Ele te deu. E diga: eu vou remover aquilo ali. No poder da tua fé. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Oh. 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 Meu Deus. Oh! Meu Deus! Ramachanda Ramanae, Ramakanda Ramasou. Ouça, no nome de Jesus, o Espírito Santo vai meter dentro de você um desejo por jejuar. Porque nesta noite, ouça bem, nesta noite, há homens e mulheres aqui, que vão ser instrumentos preparados por Deus para esta geração. Oh! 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 Receba fé sobrenatural. Receba fé sobrenatural. Receba fé sobrenatural. Receba fé sobrenatural. Existe um ditado muito famoso que diz que quando você olha para um abismo, ele olha de volta para você. Também quando você olha para a obra de Deus, ela olha de volta para você. Oh. Você é um conquistador. Sai da teoria, vai para a prática. Sai da teoria, vai para a prática. Você está recebendo a unção de conquista. Sai da teoria, vai para a prática. Vai para a prática. Porque Deus vai te honrar. O Senhor vai te honrar. Ele vai prosperar o ministério chamado na tua vida. Não se preocupe com dinheiro, não se preocupe com nada. Porque ninguém vai à guerra às tuas próprias custas. Vai na fé. Sai da teoria. Sai da teoria. Uou. Sai da teoria.
acende uma lâmpada para colocá-la num lugar muito alto. Quanto mais você for aceso, mais alto Ele vai te levantar. Quanto mais alto Ele te levantar, maior é o trabalho em volta de você. Não fuja do trabalho. Não use Deus como desculpa para fugir do trabalho. Não use a sua vida espiritual para fugir do trabalho. Tem muito trabalho na obra de Deus. Ele está procurando trabalhadores. Ele nem mandou orar pela seara, Ele mandou orar pelos trabalhadores. Deus está te chamando ao trabalho nessa noite. Disponha-te. Esteja disposto a se gastar na obra de Deus, a se deixar gastar na obra de Deus. Oh! Sabe, Jesus podia ter escrito: a seara é grande, o mundo está perdido, orai pela seara, orai pelos perdidos. Não, ele diz assim: peça ao Pai que mande trabalhador. Peça ao Pai, ore pedindo ao Pai que envie trabalhadores para a colheita. Ele não orou pela seara, orou por você. Você está aqui porque alguém orou. Você que está aqui porque alguém levantou a voz e falou: Pai, a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Eu te oro para que me envie mais trabalhadores. Deus levantou, despertou seu coração. No nome de Jesus.